A vereadora Maria Tereza Capra, do Partido dos Trabalhadores, conseguiu uma vitória contra bolsonaristas em São Miguel do Oeste, em Santa Catarina. A parlamentar reassumiu o cargo depois que a 5ª Câmara do Direito Público do Tribunal de Justiça do Estado concedeu uma liminar para o seu retorno à Câmara dos Vereadores da cidade. Para falar com a gente sobre essa questão, entender um pouco mais sobre de como se deu esse processo de cassação da vereadora, nós conversamos agora com a própria vereadora Maria Tereza Capra. Tudo bem, vereadora? Seja bem-vinda. Muito obrigada, tudo bem, tudo ótimo, né, nesse novo momento. Pois é, eu ia falar Obrigada aí exatamente isso. pelo convite. Neste exato momento, a senhora garantiu, reassumiu o seu mandato que havia sido cassado por uma posição da senhora contra gestos nazistas, que são crime considerado aqui no Brasil. A senhora se posicionou contra isso e a senhora teve o seu mandato cassado. Vereadora, como que foi viver de março até agora, tendo que lutar na justiça pelo seu direito que foi tirado à senhora, que foi uma parlamentar legitimamente eleita? Bom, o meu afastamento ele se deu desde o dia em que eu me manifestei, né? Então eu fiquei de novembro a fevereiro fora da cidade, inclusive, né? Eu só retornei para a cidade em março definitivamente, né? Mas novembro, dezembro, janeiro eu fiquei sem qualquer contato com a Câmara de Vereadores, com as minhas atividades como vereadora, né? Até findar o processo e efetivamente no início de fevereiro, então o mandato ser cassado. E aí eu fiquei realmente, né, esses 9 meses sem mandato, sem poder sequer me apresentar como vereadora, né? Então foi muito brutal, assim, foi uma violência brutal, foi muito horrível, para dizer a verdade, assim, né? Esse é o termo, realmente, além da cassação, as ameaças, né? As injúrias, as calúnias, né? E as difamações que eu recebi. Então, moralmente, assim, eu fui execrada, né? E alijada do espaço, né? Garantido pelo voto popular, né? Então, assim, algo muito, muito agressivo mesmo. Mas, ao mesmo tempo, né? Com todo o apoio que eu recebi, né, com o trabalho dos meus advogados, a proteção do programa de proteção de defensores de direitos humanos do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, com as organizações que me apoiaram, né, o partido, a CUT, né, enfim, os sindicatos e eu diria assim, inclusive, né, a Rede Lofer Nunca Mais, Judeus e Judias pela Democracia, enfim, a BJD. Então, foi muita gente apoiando, a imprensa, no, a nossa imprensa engajada, né? A nossa imprensa, eu digo sempre que não se vende, né? Vocês que me apoiaram, enfim, foram inúmeras manifestações de apoio e graças a isso, ao apoio, obviamente, né? Da minha família, dos meus amigos, da categoria dos trabalhadores e trabalhadoras, meus clientes, né, os que restaram, né, porque muitos também me abandonaram, mas graças a isso eu estou de pé. Eu acho que esse trabalho todo redundou, né, na mudança de compreensão do próprio Poder Judiciário catarinense e estamos aqui agora. E vereadora, a senhora era oposição ali num corpo de parlamento da vereança ali bolsonarista, mas a senhora também mulher, parlamentar mulher, a senhora vê nessa perseguição, essa cassação do seu mandato e seu afastamento também uma política de violência de gênero? Nesse processo todo, eu pergunto isso à senhora porque a gente vê despontar por todo o Brasil violência contra parlamentares mulheres e que isso vem tomando proporções até de risco
de a vida dessas mulheres, né? E a senhora falou sobre aspectos que a senhora vinha sendo também atacada a posterior afastamento. Queria ouvi-la, senhora, sobre isso. Bom, sem sombra de dúvida, né? É uma violência política de gênero, aconteceu, está caracterizada, né? Fundamentada na misoginia, e às vezes a gente precisa fazer um exercício modificando o alvo, vamos dizer assim, né? Pegando o fato e substituindo a minha pessoa por um homem, né? Se tivesse sido um homem que tivesse falado aquilo, né, se manifestado, teria sido a mesma? Não teria, né? Não teria absolutamente. E não é só, não, eu não sofri o processo de cassação, o resultado da cassação não foi só porque eu denunciei aquele gesto, né? E na verdade, eu denunciei e manifestei a minha indignação. Mas em nenhum momento eu reproduzi aquele vídeo que eles mesmos fizeram, né? E inclusive esses dias, uma das minhas melhores amigas que mora em outro estado, em outra região, me disse assim: "Não, tu só publicou aquele vídeo deles". Eu disse: "Eu não publiquei o vídeo". Então, eu não publiquei o vídeo deles, eu não compartilhei o vídeo deles, eu não fiz absolutamente nada disso. Eu gravei o vídeo eu mesma e postei no meu Instagram, que não ficou, chegou a ficar 2 horas, porque eu comecei a receber as ameaças e eu acabei tirando isso. Inclusive, o ato de tirar o vídeo do Instagram hoje está sendo usado contra mim pela imprensa local, por pessoas que vão comentar na imprensa local dizendo que, inclusive ela tirou aquele vídeo, mas não adiantou porque o pessoal fez print, sabe? Então, assim, nada que eu fizesse naquele momento seria aceito porque a vontade que eles tinham era de eliminar o resultado das eleições, eliminar o processo democrático, eliminar o Estado democrático de direito e eliminar todas as pessoas que eram contra aquela manifestação deles. Aquilo que nós passamos nos pequenos municípios, e eu disse isso lá em Brasília, naquele novembro foi aterrorizante, mas ainda teve uma análise, vamos dizer assim, isso foi recebido a nível nacional, como questões locais. No entanto, depois do 8 de janeiro, é que se comprovou, quer dizer, aquilo que aconteceu aqui foi embrião do 8 de janeiro. O que aconteceu nos outros municípios era embrião, né? E isso, eles estavam se articulando para aquilo que aconteceu. Então, aquilo é crime de terrorismo. O que eles fizeram aqui é algo muito grave. A questão do gesto nazista, o Ministério Público Estadual entendeu que não era um gesto nazista. Eu discordo, tudo aquilo. Mas nesse momento, né, nós temos é que trabalhar, a partir de agora, com o fato de que precisamos investir uma educação antifascista, para que as pessoas compreendam que aquele gesto não se faz, numa situação como aquela, não se faz. Porque a imagem que passou para o mundo foi uma imagem de um gesto nazista. As pessoas podem dizer: "Não, eu não sou nazista. Não, eu não quis fazer isso. Eu estava fazendo uma oração". Mas não se ouvia a oração. Se ouvia um hino sendo cantado num contexto de extinção, vamos dizer. O que eles estavam pedindo era a eliminação do Estado Democrático de Direito. Estava pedindo para as Forças Armadas tomarem o poder. Isso é golpe militar. E isso é contra o Estado Democrático de Direito e, portanto, é crime. E aí o desembargador Wilson Fontana, que deu, né, que exarou o voto divergente, ele colocou isso de uma clareza solar, assim, né? Ele compreendeu. Eu fiquei muito emocionada ouvindo, que acompanhei em tempo real, né? Porque parecia, eu disse, parece eu falando, né? Ele estava efetivamente compreendendo a situação. Então, nós temos muito trabalho pela frente para que essas coisas não aconteçam mais. Mas eu estou feliz e estou disposta aqui a trabalhar em todo o espaço que eu tiver. Vereadora, nosso tempo está quase no final, temos mais 2 minutinhos, mas eu tenho que ouvi-la,
Porque foram meses de muita, imagino, de muita angústia, de muita luta acima de tudo, e de perseverança e acreditar naquilo para qual a senhora foi eleita democraticamente, respeitando os votos que recebeu, num legislativo de maioria de homens, né? Tem quatro mulheres. Queria lhe ouvir como é que foi reassumir esse posto que a senhora conquistou de forma legítima. Deixa eu fazer um reparo. Quatro mulheres hoje. Fomos eleitas em três. No momento do processo, estávamos em duas, né? Tá. Então, hoje é que a conjuntura mudou. Mas é o meu terceiro mandato, 10 anos de mandato. Eu nunca, nunca foi fácil. Nunca foi fácil. Agora, jamais foi tão difícil quanto nesta última legislatura. A partir de 2021, justamente porque a composição da Câmara era de mais de 80% de situação, né? Eu sempre fui vereadora de oposição local também, né? E as pautas que a mim e ao meu partido, né, a nossa luta popular, essas pautas que nos são caras, são defendidas por mim, a defesa da classe trabalhadora, porque eu era a única vereadora do PT e também da esquerda, né? Então, daqui para frente, assim, eu espero que esse voto, né, essa decisão da Quinta Câmara de Direito Público se consolide, né, porque isso é uma decisão liminar, temos um processo todo para tocar ainda, mas acredito que pelas reações da população, né, a população compreendeu a situação e está me apoiando, né, pelo menos. Reduzindo aquela insurgência a um pequeno grupo. A cidade, o município de São Miguel do Oeste, que é um município de gente muito lutadora, né, está compreendendo que aquele fato, aquele episódio, ele ocorreu entre um pequeno grupo que agora, né, respeitada a questão política de cada um, obviamente, mas que as pessoas compreenderam que aquilo não se faz, que não estava certo, né, e a gente tem uma cidade aqui, um estado, um país, né, para recuperar, porque a nossa situação, né, até o ano passado estava muito difícil. Mas eu estou firme aqui. Siga firme. Conversamos com a vereadora Maria Tereza Capra, da cidade de São Miguel do Oeste, em Santa Catarina. Falamos sobre o caso que ela sofreu de cassação ao seu mandato e agora retoma a sua vereança e as suas atividades políticas dentro do parlamento. Vereadora, muitíssimo obrigada pela sua participação conosco aqui hoje. A gente coloca nossa solidariedade à senhora em todo esse entremeio de situações que a senhora passou. Valeu, muito obrigada, tá? São espaços como esse que fazem a gente continuar. Um grande abraço para vocês. Abraço. Abraço.